boa da chapa. Coordenado pelas odontólogas doutora Margarete Monteiro Garrete e doutora Graziela Garrete da Silva, trazendo informação. E a Caixa cria espaços para pensar e redescobrir a cultura brasileira, a sua expressão, os seus ritmos, as suas verdades. Moreira Lima, que percorre cidades de estados de fronteira do Brasil, viajando por Rio Grande do Sul, Santa Catarina, Paraná, Mato Grosso do Sul, Mato Grosso, Rondônia e Acre. Um piano pela estrada, nos caminhos da fronteira, leva música, arte e cultura, não só a população das cidades brasileiras por onde passamos, mas também aos países vizinhos, Uruguai, Argentina, Paraguai, Bolívia e Peru. Em concerto. Thank you.
Esse foi o coral da cantata 147 de Johann Sebastian Bach, Jesus, Alegria dos Homens, transcrito para piano por Mayra Hess. E agora eu vou tocar uma peça que é uma das grandes peças, das grandes músicas da antologia da música clássica. E essa sonata Ló foi realmente um grande marco na trajetória do desenvolvimento da pesquisa de Beethoven nesse campo, das experiências que ele fez, todas coroadas de sucesso nesse campo. E tanto é que eu acho que depois das sonatas de Beethoven, essa forma sonata foi explorada por todos os compositores. Thank you.
Eu antes tinha falado em Chopin. É um compositor que tem uma importância única, não só por ter revolucionado a técnica pianística, ter desenvolvido a técnica pianística, como também por ter sido o criador do nacionalismo na música. Desde cedo ele começou a recolher temas populares, que ele universalizou os temas folclóricos da sua terra, da Polônia, que ele tanto amava, e transformava esses temas folclóricos, ele utilizava nas suas composições, sobretudo nas poloneses e mazurcas. A mazurca é uma dança típica da região de Mazóvia, da Polônia. E a polonese é uma dança galante, mas que Chopin imortalizou, porque ele deu um característico heróico, misturando justamente com a sua luta política, que era pela libertação do seu país. Eu acho que nenhum compositor se identifica tanto com um país, ou um país com um compositor, como Chopin e a Polônia. São duas pessoas, duas entidades, né, que se identificam perfeitamente. A gente vê qualquer polonês, quando se toca Chopin, os olhos deles brilham, porque é a alma da Polônia que saiu através das composições desse gênio que foi Chopin. Thank you.
essa teoria de Chopin, essa prática, que é a teoria que ele pôs em prática, algumas de grande extensão, e tem uma obra para piano também muito importante. Eu vou tocar dele duas peças recolhidas, quer dizer, são peças de formato clássico, mas com os temas recolhidos no povo, na cultura popular. São temas folclóricos. O primeiro é o Trenzinho do Caipira, e o tema é da região de Brodowski, Ribeirão Preto, aquela região. Ele recolheu nos anos 30 isso. E aparece na Baquena Brasileira número 2 como tocata. O outro é tirado de uma cantiga de roda, que é a Ciranda Cirandinha. E é uma peça para piano solo de 1919, da suíte A Prole do Bebê. E é o Pulichinelo. São os diferentes bonecos do bebê que são descritos nessa peça, já da fase impressionista de Villa-Lobos, e que se transformou assim num grande sucesso nas mãos de grandes pianistas internacionais, porque é uma peça muito brilhante, muito rápida, e é muito apropriada para se dar como bis, como um extra de concerto. Então, eu vou tocar de Villa-Lobos o Trenzinho do Caipira, da tocata da Baquena número 2, e o Polichinelo número 7, da suíte A Prole do Bebê. Thank you.
artista clássico, não conseguiu, não teve força para a Europa, teve que trabalhar para sustentar a família e se transformou, assim, num dos pilares da música para piano brasileira, considerado hoje em dia...